E no nosso domingo, nós fizemos essa marinada para carne assada e estreamos a nossa churrasqueira. Antes dessa receitinha que eu vou falar para vocês, eu quero falar um pouco sobre essa churrasqueira desmontável de alumínio fundido da DNA.com. Ela é uma churrasqueira com um acabamento bem reforçado, deixando até mais seguro para manuseio. Ela veio toda assim, ó, toda desmontável, fácil para você montar. Você pode levar ela para qualquer lugar. Para você que ama um bom churrasco, mas também ama viajar, ama acampar, ela é excelente para você poder levar ela em qualquer lugar do seu carro, porque ela é muito fácil de você manusear e ela tem um tamanho excelente. A minha que eu recebi tem 80 centímetros, mas você também tem a opção da de 55 centímetros. Ela é excelente para você fazer um churrasquinho na beira do rio. Gente, é incrível. Olha a pega da grelha, como ela brilha. Ela é linda. Tem 3 níveis ali para você colocar a sua grelha. Na pequena, na média e na alta. Então, é fácil de você manusear. Não ocupa nenhum espaço no seu carro. Até para fazer em casa. Ela não faz sujeira, fácil de você cuidar. Limpa facilmente. Excelente essa opção para você que ama um bom churrasco, mas que também ama viajar, passear, você tem essa opção. Então bora para essa marinada para fazer na carne assada que ficou sensacional. Olha que linda essa marinada. Eu usei mais ou menos 1 xícara de manteiga. Eu coloquei ali sal, pimenta do reino, meu chimichurri, alhos bem picadinhos, 6 alhos picadinhos e um maço de coentro e cebolinha. Um pouquinho de azeite e só. Gente, mistura tudo isso e você vai ver a delícia de carne assada na sua churrasqueira. Fica perfeito, digno de uma carne assada de churrascaria. Vai por mim, ela é excelente para você que não gosta ali só de uma carne com sal. Você gosta de um temperinho, ela é perfeita para você. Esse momento foi divino, porque todo mundo amou. Do Arthur até o mais velho, ficou maravilhoso. Fica a dica para vocês de uma boa marinada de carne e a dica da churrasqueira para você que quer viajar, quer passear, quer acampar. Nessa época, essa churrasqueira da DNA.com é perfeita. Uma boa semana para nós e Deus abençoe a todos. Um beijo e até a próxima.